Arruma Que Eu Gosto de hoje vai contar a história da Maria Aparecida. Uma mulher de 45 anos, mãe de 6 filhos, casada e que está passando por algumas dificuldades. Essas dificuldades fizeram com que a autoestima da Maria Aparecida fosse lá para baixo. Ela procurou a nossa produção com o intuito de participar do quadro, dar aquele up no visual e, quem sabe, fazer com que essas dificuldades fiquem um pouquinho menores. É isso mesmo, Maria Aparecida? Isso, tudo bem? Isso mesmo. Recentemente eu descobri que tem um câncer, mas já estou fazendo tratamento. Só que eu não tô, minha autoestima está muito baixa, eu não tenho vontade de fazer mais nada, só tenho vontade de chorar, não tenho vontade de trabalhar. Então isso está acabando comigo. Eu preciso dar uma melhorada para ver se eu animo um pouco, né? É. E me fala aqui, de que você vive? Você trabalha? Como que é a sua vida? Sou artesã. Faço bonecas de pano, faço urso, faço lembrancinha de maternidade. E esse, só porque agora não tenho vontade de fazer mais nada. Acabou. Meu sonho era aprender. Eu aprendi, né? E estava sobrevivendo até um dia das bonecas. Só que agora, depois acabou. Que você descobriu a doença... Não, não tenho vontade de fazer mais nada. Só me isolar no quarto e ficar 24 horas dentro de um quarto. E aí me fala o seguinte, cabelo, unhas... Não. Nada? Não. Não se arruma? Não. Não. De vez em quando, assim, eu dou a minha menina, passo umas esmaltinhas na minha mão, mas que assim... Ir no salão, não. Fazer aquela escova, arrumar unha no salão? Não. Nada? Nada. E aí você viu o quadro Me Arruma Que Eu Gosto? É, eu assisto o Oloares todos os dias, né? Todos os dias eu assisto o Oloares. Aí eu vi passando, eu falei, gente, eu vou tentar. Só porque eu nunca imaginava, nunca. E foi nunca. Você que se inscreveu? Foi eu mesma. Assistindo a Hora da Venenosa lá. Aí eu peguei e falei, eu vou mandar agora, vamos ver, né? Mas eu nem imaginava, nunca, nunca, nunca. Então, Maria, é o seguinte, nós vamos nos encontrar daqui a algum tempo, lá no salão, né? Com você dando esse up no visual. E eu quero ter notícias de uma nova Maria Aparecida. Tá de uma bom. Nova vida com autoestima lá em cima. Tá bom, então. Certo? Certinho. Combinado? Combinado. Ó, quando a gente se encontrar lá no salão, eu já quero que você me conte que já começou a melhorar a partir de hoje. Tá bom. Que essa esperança, que essa espera pelo dia da transformação já comece a te mudar, pode tá ser? Tá ok. Combinado? Combinado. Olá, bom dia, Cida. Seja muito bem-vinda. E chegou o grande dia da Maria. Ela foi recebida pela Renata Sampaio, que não perdeu tempo e já colocou a mão na massa, ou melhor, nos cabelos. Renata, Maria Aparecida veio hoje para ter aquele dia de princesa, aquela transformação. Eu vi que você já deu aí uma analisada. O que você vai fazer com ela hoje? Então, por causa do tratamento que ela está fazendo, que é uma quimioterapia, uma radioterapia, a gente não vai poder fazer as mechas, que é o que ela queria. A gente vai respeitar esse tratamento e vamos tonalizar esse comprimento aqui para deixar da cor da raiz, que é tirar essa diferença de cor que ela não está gostando, porque o tonalizante não tem amônia. Então essa proposta é interessante para ela, o tonalizante a gente pode fazer. Vamos fazer também um tratamento que é uma reconstrução, um tratamento profundo no cabelo dela, que vai equilibrar o pH, tirando esses frizz, vai repor ceramida, aminoácido, que é os nutrientes que está faltando no cabelo dela. E vamos fazer um corte também. E aí tem unha, maquiagem, né? Cílios. Maria tem cílios maravilhosos. Ela vai ter um dia de princesa mesmo. Isso, vai ter o dia de princesa. Vamos fazer maquiagem, unha, vamos arrumar esse cabelo. Vai ter aquele dia de princesa no salão tão sonhado e tão esperado. Tá feliz? Demais da conta. Ansiosa? Nossa, não vejo a hora. Deixa eu ver a unha, deixa eu ver. Ó, unha tá por fazer. Dá um close aqui na unha da Maria Aparecida. Tá precisando fazer. Dá close no cabelo. Joga o cabelo pra frente. E ó, quero ver Maria Aparecida após essa transformação. Então bora começar essa transformação. A Maria recebeu um tratamento de princesa. Spa para os pés, unhas feitas, tonalizante para o cabelo, escova e maquiagem. Tudo o que ela precisa para dar um up na autoestima. Observei a cor da pele dela, que não estava compatível com a cor do cabelo. Então eu coloquei uma cor mais quente, que causa mais harmonia entre pele e cabelo. Deixei as pontas suavemente mais claras, que essa é a proposta das pontas mais claras. E a gente cobriu os cabelos brancos da cor da raiz dela. Então esse cabelo vai crescer sem dar trabalho, sem dar manutenção para ela.
Fizemos um tratamento também que tá bem sedoso. Pega nele, Cida, pra você sentir. Tá gostoso? Aquele cabelo áspero, rebelde, acabou. Acabou. Fizemos a maquiagem, as unhas, né? Você gostou, Cida? Maravilhoso, amando. Ah, Cida que chegou aqui tava bem pra baixo, com o cabelo bem acabado mesmo, mesmo, mesmo. Eu vou embora pra casa nas nuvens. Mas o dia especial da Maria não acaba assim, não. O nosso novo parceiro, o Shopping Galo, tem uma surpresa pra ela. Queremos te presentear com um vale-compras no shopping de R$300 pra você... Para você usufruir de muita moda bonita lá no shopping, tá acessórios, para completar a sua mudança tá de look. Bom, tá. Foi muito importante para a gente participar desse quadro, que valoriza isso, que enaltece a beleza da mulher, que traz mais qualidade de vida e autoestima para quem participa do quadro. Então, nós estamos muito felizes em ter participado da transformação da Cida, que ficou linda, já era linda e vai continuar. E vai poder conhecer um pouquinho do nosso shopping também.